Nacionais Escolares. Mister, vai ter de ficar aqui e olhar para a câmara. Foi difícil, mas chegou à vitória. Foi difícil. As seleções das outras províncias estão muito boas, mas epá, com o trabalho, dedicação das minhas meninas, deu tudo certo. Graças a Deus conseguimos a vitória. A Leão da Sul esteve muito bem preparada, as meninas muito dedicadas. Um excelente trabalho do professor de educação física. E epá, a Luanda venceu, fomos ligeiramente melhor, mas estamos aqui felizes. E aqui rapidinho, o voleibol foi muito praticado há coisa de 30, 35 anos, porque era das modalidades mais apertadas na escola. O desporto escolar a trazer aqui, a resgatar esta prática da modalidade? Sim, na verdade o voleibol foi muito praticado, mas agora está a voltar à ribalta. Graças ao desporto escolar está a trazer muitos valores. E pedimos é que o governo, as administrações, as escolas ajudem muito mais, né? Porque o material de voleibol é caro, é difícil, mas aí há muito bom professor com vontade de massificar a modalidade. Tem que ajudar, tem que trabalhar. O governo tem que ajudar muito, principalmente as escolas. Campos, infraestruturas, precisa-se muito. Tem valores. Obrigado, professor. Boa sorte. Obrigado igualmente. Bom trabalho. Obrigado. O timoneiro da seleção de Luanda, que de resto venceu a similar da Lunga Sul nesta